Vai, esse eu vou ao próximo. Enemy UAV overhead. Eu vou aqui. Enemy UAV overhead. Objectives updated. Move to the next location. Aqui entrou o cadê? By an enemy team. Evade and survive. Tá outro aqui? Shit. They're on me. Enemy UAV overhead. Movement. Bora os Dalts, bora. Eu não consigo apanhar esse contrato. Nas minhas costas. Nas minhas costas, abre. Enemy UAV overhead. Ia, são dois. Eu matei os outros dois. Vou subir aqui por cima. Oi, sniper! Hey, I'm moving this way. Yeah. Dá uma para cima. Mark it here. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Aqui Armor here. That's all. Bater com eles, bater com eles. Tenta ver quem tem mais dinheiro aí para me cobrar. Pim, vá lá. Faz esse objeto aqui, se achava que fez aqui atrás do mundo. Podem ir juntos. Alguém de baixo, por baixo de ti, mami. Ah não, é o. Overhead. Vou tentar cair no aqui. Aqui dentro da casa estás ok. Já está arriscado. Aqui tem a fuga. Ô João, era bom que comprasse um. Yeah. Eu matei os gajos aí. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Armor here. Eu tenho quase guita para mandar vir. Temos guita para mandar vir um loadout. Going in. Só longe então. Para mim, íamos à loja, íamos para a torre e manda-se vir a caixa dentro da torre que dá para apanhar lá no lugar de cima. Cadê? Podemos ir em cima. Moving over here. Enemy UAV overhead. Aqui estamos bem, conseguimos recuperar. Ui, olha! I'm taking fire! É, das costas. Estão cá em baixo já. Dá para apanhar o loadout. Enemy precision airstrike, get down! É na boa, temos o loadout. Tá, para isso salvo. Vou ficar com esta origem. Eles não têm snipers para não. Tem sniper. Vou te segurar para aqui. No caso havia um que tinha. É pá, mas acho que vou ficar com o chefe. Está no sniper rifle. Caixa de polícia, mas bora. Tem, queres a shotgun?
Está aqui a grata, mas... Está aqui uma sniper. Eu deixei uma... Epá, mas esta sniper... Já, toma-se. Aqui... Body armor. Target, right here! Terminates a contract. Já tenho dinheiro e comprei mais um... Repositioning. Tem um gajo aqui ali. Relocating. Vou subir ao rapel para ganhar a posição. Take what you need. Não vai, não, não. Vou só ganhar a posição aqui para eles não me apanharem em cima. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Queres ficar aqui a aguentar esta posição? Vocês devem ter que ficar aqui. Diz eu para passarem por nós, para irem para o sítio, não? Acho que está um aqui. Moving here. Yeah, está um ali. Cancel that. Enemy marked. Down. Found a helicopter. Ready for takeoff. Roger, transport. Wait, cancel that. Oh, well. Sounds good. Cobram as costas. Não, ele está dentro do prédio. Não consigo marcar. Passou um para aqui. Repositioning. Malta, vamos voltar pela direita. Gas is closing in. Está um aqui. Relocating. Go in here. Uma equipa aqui. Moving here. Bora com calma. Vou subir a tempo com os dois. Vai com calma. Vai com calma que não tens cover aqui. Vou deitar aqui dentro. Got movement! Lá de cima não está ninguém. Não, mas agora está com o golpe. Movement! Não se querem parar à frente deles, porque eles vão ter que sair do prédio. Está aí no primeiro, no resto. Moving over here. Back at it. Fuck, fuck, behind us. God damn it. Contact. Down, down, down. Está um no resto. Fire over here. Spot, man. Damn it. What? Ui, está mais um, no telhado, está no telhado. Gas is closing. Get to the new safe zone. Está no telhado, no telhado. Check your fire! Reloading. Setting charge. Drop bag inbound. Assault rifle marked. SMG here. If you don't set them, it'd be better. Small caliber rounds here. Bom, temos todos ghost, no máximo vou buscar aqui o sniper. Não tenho ghost, enganei-me ao bocado. Está um aqui ali. Enemy mark. Vamos sempre pela direita, sempre pela direita. Diz aqui ajuda, ponto vermelho, para apanhar as armas. Não tenho sniper. Vou tirar o ponto. Under 25 targets to go. Caixa da direita, kills them all. Com calma agora, vamos manter aqui um bocado. Está aqui no outro. Tem um, tem outro. This is Builder 2-0, good copy. Cluster strike away. Olha ali vai. Right.
Eu vou apanhar a sniper muito rápido. Só tenho medo daquele prédio. Repositioning. Olha, ao pé de mim. Mandaram um point break. Estão mandados a periferia, os gajos já estão. Repositioning. Tenho uma caixa com clipe. Bora garantir esta zona. Ponto azul deve estar uma equipa. Aqui é bom, vamos para aqui. Gas is closing. Get to the new safe zone. Com calma, tio, com calma, não te mostres. Vamos ver aqui. Isto é para ganhar. Há uma equipa aqui. Repositioning. Uma equipa, pelo menos. Não se mostrem muito, evitem o conflito agora, se não estão a ver, não vale a pena. Solta arma. Já te viram, Pimp, já te viram. Sai, sai. Gas is going in. Nós estamos mal posicionados aqui. Está aqui um. Contact! Yeah. Okay. Enemy! Mark the target! On it. Está um aqui em cima. Light move! Vamos para tentar. Gas is moving in. Your safe zone located. Only 10 are left. Estamos bem posicionados, malta. É só esperar por eles. Para, Tim. Repositioning. Olha, devíamos ganhar a posição, não é grande, não. Olha, acho que só falta a chance. Falta aquela esquina, né? Olha, os gajos são duas, ou solas. Ui, está um costas, está um nas minhas costas. Falta mais. Está um aqui. Small caliber round. Atrás da arma. Ah, ei, ei. Está aqui para fora. Está? Pronto. Eu vou mandar ver. Cuidado, tens um light aí move. À direita. Está ali, está ali. Head now. Ah. Oh, enemy. Anda para baixo. É. Tenho. Está aqui em baixo. Deve estar a fazer rotação para aqui. Estou jogado, equipa. Tem mais fumaça? Um pouco mais. Ah, mas também pouco vai. Cuidado, não sei. Não. Pelo final. É.